In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Dominus vobiscum. Et cum spiritu tuo. Caros peregrinos, sede bem-vindos a este lugar de luz, onde a Rainha da Paz nos convida a seguir Cristo, luz do mundo. Com Maria meditaremos os mistérios luminosos da vida do Senhor e aprendemos a crescer na fé do nosso batismo. Hoje, depois do Rosário, sob o olhar de Maria, a Mulher Eucarística, faremos a procissão como o Santíssimo Sacramento. O Senhor esteja convosco. Estão nessa Assembleia grupos das seguintes proveniências: do Brasil, um grupo; da República da Coreia, um grupo; da Eslovênia, um grupo; da Espanha, um grupo; dos Estados Unidos, um grupo; da França, um grupo; dois grupos da Itália e três grupos da Polônia. Estes estão inscritos. Queria saudar também em outras línguas. Dear English-speaking pilgrims, welcome to this place of light, where the Queen of Peace invites us to follow Christ's life, light. Cari peregrini, pellegrini di lingua italiana, siate i benvenuti in questo luogo di luce, dove la regina della pace si invita a seguire Cristo, luce del mondo. Il Signore sia con voi. Queridos peregrinos da lingua española, sed bienvenidos a este lugar de luz donde la Reina de la Paz nos invita a seguir a Cristo, luz del mundo. El Señor esté con vosotros. Drodzy pielgrzymi z Polski, witam was tu, gdzie Królowa Pokoju zaprasza nas, abyśmy podążali za Chrystusem, światłem świata. Pan z wami. Comenzando a nossa oração do Rosário, antes de tudo encendemos as nossas velas para iluminar as trevas. A vela acesa significa Maria, que traz a luz de Cristo ao meio de nós.
Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Vai à luz do mundo, eis a tua igreja, com a chama da fé em suas mãos. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Vai à fonte eterna, eis a tua igreja, adornada com os fulgores da tua luz. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. Senhor, que sois o Criador da luz, e em Jesus Cristo nos destes a graça de vencer as trevas do pecado, dignai-vos abençoar estas velas, que acendemos em vosso louvor, e por intercessão da Virgem Maria, que aqui se manifestou revestida da vossa luz, fazei que perseveremos na fé até um dia, até que um dia possamos encontrar-vos com todos os santos no reino dos céus. Por Cristo nosso Senhor. Amém. Vai, ó nova Páscoa, eis a tua igreja, arder no fulgor da ressurreição. Lumen Christi, amen, alleluia. Lumen Christi, amen, alleluia. O primeiro mistério, o batismo de Jesus no Rio Jordão. Então veio Jesus da Galiléia ao Rio Jordão ter com João para ser batizado por ele. João ocupava-se dizendo: eu é que devo necessidade de ser batizado por ti e tu vens a mim? Jesus, porém, respondeu-lhe: deixa por agora, convém que cumpramos assim toda a Judéia. João, então, concordou. Uma vez batizado, Jesus saiu da água, e eis que se rasgou os céus, e veio o Espírito de Deus descer como uma pomba e vir sobre ele. E uma voz vinda do céu dizia: este é o meu Filho amado, no qual pus todo o meu agrado. A vida oculta de Jesus está acabando. Deixando o Rio Jordão, começa a missão do Messias. João Batista fala dele: eis o Cordeiro de Deus que tira o pecado do mundo. Deus, o Pai, publicamente e pessoalmente confirma a sua identidade, dizendo: tu és o meu amado Filho, em ti me agrado.
Neste momento, Jesus começa a levar o fardo do pecado nos seus ombros. E ao se identificar conosco, experimenta da nossa miséria. Este mistério, vamos rezar com nossos irmãos do Brasil, em português. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. Nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, e bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto. O Maria concebida sem pecado. Ó meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Ave Maria, cheia
sois vós entre as mulheres. Estendo os teus braços a Maria, aquela que é a porta do céu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Segundo mistério, a revelação de Jesus nas bodas de Caná. Do Evangelho de São João. Ao terceiro dia, celebrava-se uma boda em Caná da Galileia, e a mãe de Jesus estava lá. Jesus e os seus discípulos também foram convidados para a boda. Como viesse a faltar o vinho, a mãe de Jesus disse-lhe: não tem vinho. Jesus respondeu-lhe: mulher, que tem isso a ver comigo e contigo? Ainda não chegou a minha hora. Sua mãe disse aos serventes: fazei o que ele vos disser. Assim, em Cana da Galileia, Jesus realizou o primeiro dos seus sinais, como o qual manifestou a glória e os discípulos creram nele. Maria, mãe de Jesus, se importa até mesmo com problemas da festa do casamento. É ela quem depois de ver a necessidade, organiza a ajuda. O importante é que este milagre de transformação de água em vinho abriu os corações dos discípulos a Deus e a sua bondade. Isso os torna conscientes de que até mesmo a alegria de ser convidados no casamento é importante para Jesus. Ele confirmou que o casamento, o matrimônio, é algo bonito, desejado e abençoado pelo Criador. Pai nosso que estais nos céus, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. As Ave Marias, vamos rezar em espanhol com nossos irmãos da Espanha. Dios te salve María, llena eres de gracia. El Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo, bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo,
Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Dios te salve María, llena eres de gracia, el Señor es contigo. Bendita tú eres entre todas las mujeres, y bendito es el fruto de tu vientre, Jesús. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Ditosa Virgem sois vós, Maria, de cujo seio Cristo nasceu. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Terceiro mistério, o anúncio do reino de Deus. Dopo che Giovanni fu arrestato, Gesù andò nella Galilea, predicando il Vangelo di Dio e diceva: il tempo è compiuto, il regno di Dio è vicino. Convertitevi e credete al Vangelo. Pai sempre está à procura do seu filho, principalmente de aquele que se sente perdido nas estradas ruins da vida. A salvação de Deus, rico em misericórdia, tem nome de Jesus Cristo. Cristo está ao lado de um homem, independentemente como ele se chama e de que condição é. O Pai oferece seu próprio filho não apenas porque o homem é pobre e cego, nu e pecador, mas porque o ama. A segunda pessoa da Santíssima Trindade está ao nosso lado
e nos mostra o seu Pai, nos dá a sua Mãe e o Espírito Consolador a todos. Esta dezena vamos rezar com nossos irmãos da Itália, na língua italiana, e de Eslovênia. Padre nostro che sei nei cieli, sia santificato il tuo nome, venga il tuo regno, sia fatta la tua volontà, come in cielo, così in terra. Dacci oggi il nostro pane quotidiano, e rimetti a noi i nostri debiti, come noi rimettiamo i nostri debitori, e non ci indurre in tentazione, ma liberaci dal male. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei benedetta fra le donne, benedetto il frutto del tuo seno, Gesù. Santa Maria, Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Ave Maria, piena di grazie, il Signore è con te. Tu sei la benedetta fra le donne, benedetto il frutto del seno tuo, Gesù. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Zdrava Maria, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Madre di Dio, prega per noi peccatori, adesso è l'ora della nostra morte. Amen. Zdrava Marija, milosti polna, Gospod je s teboj. Blagoslovljena si med ženami in blagoslovljen je sad tvojega telesa, Jezus. Santa Maria, Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, O meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Sois a nascente da eterna graça, sois a formosa porta do céu. Yeah.
quarto mistério, a transfiguração de Jesus. After 6 days, Jesus took Peter, James, and John, his brother, and led them up a high mountain by themselves. And he was transfigured before them. His face shone like the sun, and his clothes became white as light. And behold, Moses and Elijah appeared to them, conversing with him. Then Peter said to Jesus in reply, Lord, it is good that we are here. If you wish, I will make 3 tents. No Monte Tabor, os 3 apóstolos experimentaram o mistério da existência do céu. Eles experimentaram a felicidade que é aterrorizante e a alegria que é de tirar o fôlego. Apaixonados pelo Redentor, ouvem a voz do Pai e entram na nuvem, sinal da presença de Deus. Esse é o rosto desvelado do Senhor, um presente de um amigo para os apóstolos, um presente para o caminho do Calvário. A influência da beleza do Redentor pode e até deve aparecer também na vida dos fiéis. É também um presente de um amigo para nós, para os caminhos da nossa vida, às vezes difíceis. Esta dezena rezaremos juntos com nossos irmãos das Filipinas, em inglês, e da Polônia, na língua polaca. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you amongst women, and blessed is the fruit of your womb, Jesus. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego Jezus.
Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Matko Boża, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Amen. Zdrowaś Maryjo, łaski pełna, Pan z Tobą, błogosławionaś Ty między niewiastami i błogosławiony owoc żywota Twojego, Jezus. Święta Maryjo, Boże, módl się za nami grzesznymi, teraz i w godzinę śmierci naszej. Gloria Patri et Filio et Spiritui Sancto, sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado, ó meu Jesus, perdoai-nos e livrai-nos do fogo do inferno. Eternamente por Deus pensada, sois maravilha do seu amor. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres. Quinto mistério, a instituição da Eucaristia. Pendant le repas, Jésus, ayant pris du pain et prononcé la bénédiction, le rompit et le donna aux disciples, il dit, prenez, mangez, ceci est mon corps. Puis, ayant pris une coupe, ayant rendu grâce, il la donna en disant, buvez-en tous, car ceci est mon sang, le sang de l'Alliance, versé pour la multitude en rémission des péchés. Che è o mais precioso na igreja? A Eucaristia. Este è un presente do proprio Deus, è un presente do seu amor. As palavras ditas algumas horas antes da morte de Cristo, tome e coma, tome e beba, são um testemunho de amor até o fim. Jesus convida-nos a todos para nos aproximar à cruz, à sua cruz, para poder tocar o seu corpo, o seu sangue e o seu amor. Ele se entrega para que o homem possa chegar à felicidade com seus próprios pés. Esta dezena, vamos rezar junto com nossos irmãos da França, na língua francesa, e com o grupo da Coreia. Notre Père, qui es aux cieux, que ton nom soit sanctifié, que ton règne vienne, que ta volonté soit faite sur la terre comme au ciel.
Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Je vous salue, Marie, pleine de grâce. Le Seigneur est avec vous. Vous êtes bénie entre toutes les femmes. Et Jésus, le fruit de vos entrailles, est béni. Unchongi 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 은총이 가득하신 마리아님 기뻐하소서. 주님께서 함께 계시니 여인 중에 복되시며 태중의 아들 예수님 또한 복되시나이다. 글로리아 파트리 et filio et spiritui sancto. Sicut erat in principio et nunc et semper et in saecula saeculorum. Amen. O Maria concebida sem pecado. O meu Jesus, perdoai-nos, livrai-nos do fogo do inferno. Em vós, Senhor, a Deus se contempla. Mãe gloriosa do Senhor, Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós.
Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam. Eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão para os que não creem, não adoram, não esperam. Juntos rezemos a segunda oração ensinada pelo anjo aos pastorinhos. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente e ofereço-vos o preciosíssimo corpo, sangue, alma e divindade de Jesus Cristo, presente em todos os sacrários da terra, em reparação dos ultrajes, sacrilégios e indiferenças com que eu mesmo é ofendido. E pelos méritos infinitos do seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Da primeira carta de São Paulo aos Coríntios: Irmãos, eu recebi do Senhor o que também vos transmiti. O Senhor Jesus, na noite em que ia ser entregue, tomou o pão e, dando graças, partiu e disse: Isto é o meu corpo entregue por vós. Fazei isto em memória de mim. Do mesmo modo, no fim da ceia, tomou o cálice e disse: Este cálice é a nova aliança no meu sangue. Todas as vezes que o beberdes, fazei-o em memória de mim. Palavra do Senhor. Dalla prima lettera di San Paolo, apostolo ai Corinti. Fratelli, io ho ricevuto dal Signore quello che a mia volta vi ho trasmesso. Il Signore Gesù, nella notte in cui veniva tradito, prese del pane e dopo aver reso grazie lo spezzò e disse: Questo è il mio corpo che è per voi. Fate questo in memoria di me. Allo stesso modo, dopo aver cenato, prese anche il calice, dicendo: Questo calice è la nuova alleanza del mio sangue. Fate questo ogni volta che ne bevete in memoria di me. Parola del Signore. Czytanie z pierwszego listu świętego Pawła, apostoła do Koryntian. Bracia, ja otrzymałem od Pana to, co wam przekazałem, że Pan Jezus tej nocy, kiedy został wydany, wziął chleb i dzięki uczyniwszy połamał i rzekł: To jest ciało moje za was wydane. Czyńcie to na moją pamiątkę. Podobnie skończywszy wieczerzę, wziął kielich mówiąc: Ten kielich jest nowym przymierzem we krwi mojej. Czyńcie to,
ile razy pić będziecie na moją pamiątkę. Oto Słowo Boże. W ciszy teraz podziękujemy Panu Bogu za dar Eucharystii. Em silêncio demos graças ao Senhor pelo dom da Eucaristia. Em silêncio ringraziamo il Signore per il dono dell'Eucaristia. In silence let us give thanks to the Lord for the gift of the Eucharist. Em silêncio demos graças ao Senhor por el don dell'Eucaristia. En silence rendons grâce au Seigneur pour le don de l'Eucharistie. Cantemos a Jesus sacramentado, cantemos ao Senhor. Deus está aqui, dos anjos adorado, adoremos a Cristo Redentor. Caros peregrinos, vamos agora dar início à procissão com o Santíssimo Sacramento da Eucaristia. O Senhor caminha conosco todos os dias da nossa vida. Também nós devemos agora fazer-lhe companhia. Caminhamos a seu lado. Vamos em espírito de oração, de adoração. Que nestes momentos possamos lembrar-nos da caminhada na nossa vida, na qual nunca nos encontramos sós. Passamos ao Senhor Jesus por todos aqueles que nos formos lembrando no nosso coração. Caminhamos, pois, a seu lado, a levar-nos-á ao céu. Já se encontra entre nós a cruz luminosa. Procuremos seguir as indicações dos vigilantes e formar duas filas atrás da cruz. Dear pilgrims, we'll start now the procession. We invite everyone to participate, forming two lines behind the luminous cross that is already among us. Cari peregrini, inizierà la processione. Invitiamo tutti a partecipare alla formazione di due file dietro la croce luminosa che
che viene trasportata tra noi. Hermanos peregrinos, comenzará la procesión. Invitamos a todos a participar en la formación de dos filas detrás de la cruz luminosa que está siendo transportada entre nosotros. Chers pèlerins, on va commencer la procession. Nous invitons tout le monde à participer à la formation de deux rangées derrière la croix lumineuse qui est transportée entre nous. Procedamos in pace. Senhor Jesus, és nossa luz, tua palavra é o pão que nos traz a salvação. Senhor Jesus, és nossa luz, tua palavra é o pão que nos traz a salvação. O meu corpo se fez pão, o meu sangue se fez vinho. Quem de mim se alimentar, segue sempre em bom caminho. Senhor Jesus, nossa luz, tua palavra é o pão que nos traz a salvação. Os que sofrem o martírio, como eu morri na cruz, viverão eternamente minha divina luz. Senhor Jesus, és nossa luz, tua palavra é o pão que nos traz a salvação. Sentados à minha mesa, vosso alimento sou eu. Meu Pai vos receberá como a mim me recebeu. Senhor Jesus, és nossa luz, tua palavra é o pão que nos traz a salvação. Pedras vivas do meu templo, de meu pão vos sustentar. As cadeias do pecado já hoje vos libertais. Senhor Jesus, és nossa luz, tua palavra é o pão que nos traz a salvação. Com devoção e em adoração, repitamos juntos: Senhor, nós cremos em vós. Senhor, nós cremos em vós. Senhor, nós esperamos em vós. Senhor, nós esperamos em vós.
Senhor, nós vos amamos. Senhor, nós vos amamos. Let us repeat together. Lord, we believe in you. Lord, we believe in you. Lord, we hope in you. Lord, we hope in you. Lord, we love you. Lord, we love you. Répétons ensemble. Seigneur, nous croyons en toi. Seigneur, nous croyons en toi. Seigneur, nous espérons en toi. Seigneur, nous espérons en toi. Seigneur, nous t'adorons. Seigneur, nous t'adorons. Prossigamos, pois, a nossa adoração e a nossa procissão, cantando com muito elevo e com todo o coração. Ao som do tamboril, da cítara harmoniosa e da lira. O Senhor alimentou-nos com a flor da Repitamos juntos, ó Jesus, tu és o Filho de Deus vivo, ó Jesus, tu és o Filho de Deus vivo, ó Jesus, tu és o meu Senhor e o meu Deus, ó Senhor, tu és o meu Senhor e o meu Deus. Repitamos juntos, ó Jesus, tu eres el Hijo de Deus vivo, ó Jesus, tu eres el Hijo de Deus vivo, ó Jesus, tu eres mi Senhor e mi Deus. Oh Jesús, tú eres mi Señor y mi Dios.
Ripetiamo insieme: O Gesù, tu sei il Figlio del Dio vivente. O Gesù, tu sei il Figlio di Dio vivente. O Gesù, tu sei il mio Signore e il mio Dio. O Gesù, tu sei il mio Signore e il mio Dio. Powtórzmy wspólnie: O Jezu, ty jesteś synem Boga żywego. O Jezu, ty jesteś synem Boga żywego. O Jezu, ty jesteś moim Panem i moim Bogiem. O Jezu, ty jesteś moim Panem i moim Bogiem. Meu Senhor e meu Deus, assim devemos reconhecê-lo, aqui verdadeiramente presente, substancialmente entre nós, corpo, sangue, alma e divindade. Diante de tão grande mistério da fé, continuemos, pois, em procissão, em adoração, cantando com todo o coração. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, quem me segue viverá. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, quem me segue viverá. O Senhor é meu pastor, nada me falta. Leva-me a descansar em verdes prados. Conduz-me às águas refrescantes e reconforta a minha alma. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do segue viverá. Para mim preparais a mesa à vista dos meus adversários. Com óleo me perfumais a cabeça e o meu cálice transborda. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, quem me segue viverá. A bondade e a graça hão de acompanhar-me todos os dias da minha vida. E habitarei na casa do Senhor para todo sempre. Eu sou o pão da vida, quem me come não morrerá. Eu sou a luz do mundo, quem me segue viverá. Irmãos e irmãs, elevemos as nossas orações a Deus Pai Todo-Poderoso,
E por intercessão da Virgem de Fátima, apresentemos ao Senhor os nossos pedidos, cantando com fé e esperança. Kyrie eleison, Kyrie eleison. Pelo Papa, pelos bispos, presbíteros e diáconos, para que façam em memória de Jesus o que Ele mandou ao celebrar a sua última ceia, oremos. Kyrie eleison. Per quanti cercano condizioni migliori di vita e attendono la solidarietà di altri uomini, oremus. Kyrie eleison. For all those who are sick, suffering, or in any kind of danger, that they would experience the healing power of Christ's love, oremus. Kyrie eleison. Pour les consacrés, que leur ferveur missionnaire soit toujours vivante, qu'ils rejoignent les pauvres, les marginaux et les sans-voix, oremus. Kyrie eleison. Módlmy się za nas samych, abyśmy z Eucharystii czerpali siłę do przemiany życia ku pełni chrześcijańskiej miłości. Oremus. Kyrie eleison. Por esta Assembleia Cristã, para que espera a vinda gloriosa de Jesus Cristo e veja na Eucaristia o penhor da vida que não tem fim, oremos. Kyrie eleison. Com o canto, preparamos-nos para receber a bênção. Tantum ergo sacramento, veneremus eternui, et anticum documentum nova sedat ritui, prestet fides supplementum senso effectui. Genitori, genitoque, laus et jubilatio, salus honor virtus quoque, sit et benedictio. Procedenti ab utroque, comparsit laudatio. Amen. Oremos. Senhor Jesus Cristo, que neste admirável sacramento nos deixastes o memorial da vossa paixão, concedei-nos, vos pedimos, venerar de tal modo os mistérios do vosso corpo e sangue, que sintamos continuamente os frutos da vossa redenção. Vós que sois Deus como Pai, na unidade do Espírito Santo.
Aclamemos a uma só voz. Bendito seja Deus, bendito o seu santo nome. Bendito Jesus Cristo, verdadeiro Deus e verdadeiro homem. Bendito o nome de Jesus. Bendito o seu sacratíssimo coração. Bendito o seu preciosíssimo sangue. Bendito Jesus no santíssimo sacramento do altar. Bendito o Espírito Santo Paráclito. Bendita a excelsa Mãe de Deus, Maria Santíssima. Bendita a sua Santa Imaculada Conceição. Bendita a sua gloriosa Assunção. Bendito o nome de Maria, Virgem Mãe. Bendito São José, seu castíssimo esposo. Bendito Deus nos seus anjos e nos seus santos. Laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate Dominum, laudate omnes gentes, laudate. Caros peregrinos, procuremos agora fazer alguns momentos de silêncio em torno desta capela. Desejamos a todos uma muito boa noite. Bendigamos ao Senhor. Gracias por la venida. Hagamos agora silêncio en este lugar de oração. Buenas noches a todos. Bendigamos ao Senhor. Grazie a tutti i peregrini per la venuta. Facciamo silêncio adesso in questo luogo de preghiera. Buon riposo, buonanotte a tutti. Benediciamo il Signore. Merci bien à tous les pèlerins pour votre venue. Faisons maintenant silence dans ces lieux de prière. Bénissons le Seigneur. Thank you all for coming. Let us now be silent in this, make silence in this place of prayer. Good night to you all. Let us praise the Lord. Pierwszymi Polacy, dziękuję. Dobranoc. Idźcie in pace. Louvai o Senhor todas as nações, aclamai-o todos os povos. Laudate omnes gentes, laudate.